mais baixos, é claro, como aquele. Observou como eu procurei evitar aquele galho mais baixo, Timão? Em vez disso, teve que acertar o galho mais alto. Lá, bomba! Não se preocupe, Timão. Eles não vão nos pegar. Nunca vou parar de correr. Nunca. Você não é o Timão. É melhor eu voltar e achar o meu melhor amigo. Meu caro, eu estou tendo uma dificuldade assaz terrível para localizar aquele tempero. Vamos ver se é... este aqui. Perfeito. Não vão deixá-los cozinhar o Timão. Somos uma equipe. Sem ele, eu seria apenas... e Pumba. Ao diabo com os temperos. Vamos usar este complemento aqui. Uma boa refeição em 5 minutos. Rápido e prático. Ah, eu adoro cozinha moderna. Primeiro, faça a água em questão ferver. Ah, já fizemos isso. Depois, temos que ouvir as últimas orações da presa. Precisamos mesmo ouvir suas últimas palavras. Meu caro, isso é o que a receita diz. Não se preocupe. Eu vou te salvar, meu melhor amigo. Então... comece a falar. Não me comam, comam o suíno. Que suíno? Que suíno? Ei! Estou falando de um buffet de bacon. Estou falando de um céu de presunto. Estou falando... ah, eu estou com o coração sangrando. Vai ficar bom. Agora, conte mais sobre esse suíno. É, conte mais. Ele é grande, e gordo, e suculento, e gordo, e um delicioso mata-fome. Eu disse que ele é gordo? Gordo? Mas eu sou é forte. Olha, não quero ser delicado, mas... exatamente... que tipo de gordo? Está brincando? Ele é tão gordo que faria um bambolê chorar. Ele é tão gordo que costuma vir pro deserto vender sua própria sombra. Puxa, ele é tão gordo que não tem manequim pra calça dele. E eu conheço ele há muitos anos e ainda não consegui vê-lo por inteiro. Olá, como vai? Ei, pessoal, tô ficando tonto. Puxa, isso tá me ofendendo. Parece delicioso. É, eu diria que ele é até... gordo. Isso ele é. Olhe, se me soltarem, eu saio logo por ali e pego ele pra vocês. Oh, não. Isso não vai ser necessário. Nós mesmos vamos pegá-lo. Vocês podem tentar, mas nunca vão achá-lo. Ele é perito em camuflagem e é o grande campeão de pique-esconde. Esse suíno conhece a selva como as pontas de suas presas. Então, o que você sugere para capturarmos esse supracitado bacon? O suíno confia em mim. Portanto, eu posso ir até ele e agarrá-lo. Olha, é fácil como a sopa. Não, melado, é... mel? Ei, devagar, ainda não comeram o prato principal. Prato principal, mel, minha barriga. Posso descer agora. Traído pelo meu assim chamado melhor amigo. Pois eu vou lhe mostrar. Tá bem, eu vou pegar o seu javali gordo e suculento agora.